Palacete Bolonha e sua vila são um dos maiores exemplos da intensa urbanização de Belém, no período da borracha, ao final do século XIX e início do século XX. Contratado pelo intendente municipal Antônio Lemos para iniciar obras marcantes na cidade, por volta de 1905, o engenheiro paraense Francisco Bolonha iniciou a construção do palacete, que lhe serviu de residência, e da vila, onde moravam outros membros da família. O Palacete Bolonha, construído para ser a residência do engenheiro, é um dos exemplos mais belos do Art Nouveau em Belém, característica da Belle Époque, e também conta com a presença de diversos estilos. No palacete podemos encontrar características neoclássicas que estão presentes nas paredes, algumas características do barroco brasileiro, como o rococó, e também a presença de um estilo gótico, observada nas agulhas do teto. Tudo isso demonstra uma fuga de um estilo fixo. Bolonha também foi o primeiro a colocar banheiros dentro de uma casa, sem falar que o palacete na época era o único com mais de 2 andares e possui uma vista privilegiada de cima. Essas lajotas foram todas pintadas à mão e, por um processo artístico da época, eram queimadas para ficarem com uma aparência de rachaduras, um efeito bonito para a época e apreciadas até hoje. As demonstrações das riquezas de Bolonha estão por toda a casa, assim como as siglas de seu nome, como essas, que são de ouro maciço, e nas janelas de cristais. As colunas feitas de mármore Carrara, que na época era o mármore mais caro, pois só podia ser talhado à mão, e a cor dourada nos detalhes da casa, eram nada menos que ouro derretido. Além disso tudo, o palacete foi um presente para sua esposa, a pianista Alice, mas após a morte de Bolonha, ela leiloou tudo e foi para fora do Brasil, e ninguém mais teve alguma notícia dela até hoje. Mas sua sobrinha, Yolanda Fiuza de Melo, que foi criada como filha por eles, hoje mora no Rio de Janeiro. Francisco Bolonha era filho de uma família italiana, muito rica, e nasceu em Belém do Pará, onde iniciou os seus estudos, mas cursou engenharia na Escola Politécnica, no Rio de Janeiro, e em 1900 viajou para a França, e foi muito influenciado pela arquitetura parisiense. Quando retornou a Belém, Bolonha é contratado para iniciar várias obras marcantes na cidade, como o Mercado de Carne, Francisco Bolonha, Bar do Parque, Palacete Júlio Andrade, Complexo de Fornecimento de Água no Utinga, Lago Bolonha, Prédio do Jornal Folha do Norte, hoje o Liberal, Reservatório Paz de Carvalho, popularmente conhecido como Três Panelas Vazias, hoje demolida. E detalhe, Bolonha era a pessoa mais rica de Belém e construiu tudo com sua própria riqueza, ou seja, tudo era somente dele.